He wants to help us! Bem-vindos a mais um unboxing do Salão de Jogos, a mais uma Collector's Edition e, boy, chegámos a God of War. O exclusivo da PlayStation 4, que então tem como personagens principais Kratos, obviamente, e também e Atreus, o seu filho, e portanto agora numa viagem nórdica. E por isso mesmo também vamos encontrar dentro das caixas, que têm as caixas e com outras caixas, aqui muitos símbolos nórdicos. Aqui a montanha, que será o elemento que vamos ter que conquistar, sim, no fundo, até lá acima para chegar. Até porque o jogo agora é da mitologia grega. Não, nórdica. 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 Grega. Portanto, vamos encontrar Thor, vamos encontrar Odin, vamos encontrar esses símbolos mitológicos e esses deuses, no fundo, em vez de todos aqueles símbolos mais espartanos, sim, e gregos que encontrávamos. E por isso mesmo a caixa também tem esses caracteres ilusivos, é isso mesmo, e até mesmo a forma como se apresentam. O jogo vem com alguns downloads exclusivos a nível de skins e também de armamento. Pois, até porque este jogo foi só o jogo e não, sem ser essas skins nem teve season pass, nem nada disso. Exatamente. Depois aqui vem uma mensagem dos executivos da Santa Mónica. Exato. Santa Mónica Studios, que fez então este mesmo jogo, a agradecer. This is what we're gonna make. E isto é o belo do mapa. Esse é o mapa também em formato paninho mitológico, onde podem ver aquilo que será o centro de toda a ação. E depois vamos indo para as zonas que correspondem aos mundos diferentes que vamos encontrando. E depois também aqui a representação da própria do mapa em si, da montanha e de como lá iremos chegar. Vamos então à estatueta, porque no fundo é aquilo que depois toda a gente quer ver. Antes disso, ia-me esquecendo disto. Traz uns tokenzinhos, que é também a representação mitológica que vamos encontrar ao longo do jogo. Eu não os vou tirar, porque senão é mais difícil de vocês até os verem. Mas são dois tokenzinhos, a representação para depois até meterem no mapa. A verdade é essa. Faz de conta que estão a marcar no mapa para onde é que andaram. E então vamos à estatueta. A estatueta, é claro, tem as nossas personagens principais como ponto de destaque. Portanto, temos Kratos com o seu machado, que agora é a sua nova arma de eleição. E o machado. O escudo e o machado, quero dizer. Exato. O escudo e o machado. É assim, o machado e o machado. O machado que está aqui, portanto, com o seu efeito. E o escudo, que tem a ver com a sua armadura que tem, não é? Que abre para se formar esse mesmo escudo. E o Atreus com o seu arco e flecha. Também aqui contra alguns dos soldados que vamos encontrar e as suas almas perdidas. Sim. Em que vamos ter algumas missões secundárias que são até mesmo começadas com estas mesmas personagens. E aqui está esta peça que tem muito detalhe, para além de ser muito grande, é uma peça com muito detalhe e que recria esse ambiente não só familiar entre Kratos e Atreus, mas também da vida e morte que tanto agoniza o próprio Kratos em si. Vou colocar aqui de lado também para fecharmos. Aqui está as peças. E aqui mais uma edição do colecionador que trazemos para o Salão de Jogos. Já sabem que podem subscrever os nossos canais, nomeadamente o nosso canal do YouTube, para ver estes vídeos do unboxing de algumas edições de colecionador, e também podem, é claro, também seguir-nos no nosso site em salonjogos.net, onde trazemos as análises, também algumas notícias para vocês. Já sabem, ficamos aqui deste lado à vossa espera. Até à próxima. Até à próxima. Tchau, tchau.